Na vida a gente acha que mentores têm que ser pessoas mais velhas que a gente, né? E Reinaldo, a gente tem a mesma idade, lá no passado eu te ajudei bastante e hoje nós estamos em mesa contrária. Você hoje é o meu mentor dentro do processo de vendas e de franquia. Então isso é muito gratificante. Você não tem que buscar mentores que sejam mais velhos que você, você tem que buscar mentores que tenham resultados maiores do que você naquela área que você quer se dedicar. Sejam bem-vindos ao Zanoncast, onde eu te ajudo a construir negócios milionários. E no episódio de hoje, estou aqui com um cara que é das antigas, que vendia produto comigo para emagrecer de porta em porta. É um especialista em vendas e escalar negócios, Jordano Vitek. Seja muito bem-vindo. Fala, Reinaldo. Um prazer estar aqui com você, falando com a sua audiência. Realmente, a gente se conhece aí há mais de 15 anos de, de estrada, né? E é um prazer muito grande estar aqui contribuindo com o seu público. Jordano, a gente que nas antigas já soltamos o panfleto, já colamos o poste. para quem não sabe, galera, o que é colar poste? É você pegar, fazer uma arte e sair colando o poste, assim, na madrugada. E eu tenho aí uma no... história interessante sobre isso. E aí no dia seguinte. A prefeitura bater lá na tua porta, falar, meu, porque você coloca o telefone, foram vocês que colaram. Então foi dois trabalhos. Um era motivar a equipe pra colar, e outra coisa era motivar para ir lá e arrancar tudo. Agora, colar é fácil. E pra tirar do poste é fácil? Mas quando te ligam no dia seguinte, é fácil. A questão é quando você já colou ali inúmeros postes e a polícia chega na hora, arranca tudo. Já Nossa. tá de madrugada e o dia amanhã você arrancando panfleto. Da... E pra tirar é difícil, hein? Nossa, A senhora. cola gruda. Mas é assim, a gente nunca teve preguiça, né, Jordano? Para crescer, fazer o que tinha que ser feito, lógico, dentro aí da, da lei. Eu era ingênuo, eu tinha 22 anos de idade, imaginar que não podia colar poste, né? E não, não sabia disso. Mas hoje nós vamos falar de vendas escala. Jordano, como você entrou para essa área de vendas? Como Conta um pouquinho da sua trajetória. Hein? Vamos lá. Na verdade, eu, eu acho que eu fui formatado desde que eu nasci. Porque a minha mãe, desde quando eu me conheço por gente, teve comércio. Então, eu era criado dentro do comércio da minha mãe, vendo toda a movimentação, vendo ela com barriga no balcão, fazendo todos os processos, e só que eu tinha um quê com venda, Reinaldo? Eu me sentia incapaz de trabalhar com venda, eu era muito tímido para trabalhar com vendas, eu não gostava muito de, de comunicação, enfim, então eu ficava um pouco receoso. Mas durante a minha faculdade, aos 19 anos de idade, você sabe que eu vivia de mesada dos meus pais, e mesada nunca dá para um estudante que se preza, não é verdade? é verdade? Então eu tive que fazer ali algumas movimentações, eu comecei a vender semijoias dentro da faculdade, até que um belo dia, aos 19 anos de idade, eu me deparei com a mesma oportunidade que você teve lá no início, né? que era vendedor de porta em porta para produtos para emagrecer e eu vi ali uma oportunidade de realmente fazer um crescimento rápido, né, e levar essa equipe ao longo aí do Brasil e outros países. Então eu comecei a empreender nesse ramo com 19 anos de idade. Na época, como nós já mencionamos aqui, não tinha tudo que tem hoje, né? Não tinha rede social, não tinha WhatsApp, o telefone era o olho da cara, enfim, era tudo dificultoso demais. Então o que, que a gente fazia? A gente fazia panfletos. E naquela ocasião, você sabe, né eu não tinha dinheiro, então ou eu pagava o panfleto ou pagava alguém para distribuir. Então eu conseguia fazer o panfleto e eu mesmo distribuía. Então era mil, dois, três mil panfletos por dia e você começava a atender as ligações. E o poste, a questão aí que a gente já comentou no início. Então era uma aventura, era um aprendizado constante. Né? E eu comecei a performar muito bem, porque além de eu começar a vender bastante produto, eu comecei a montar uma equipe. Né? E dar treinamento e suporte para essa equipe, ou seja, escalar esse negócio. Né? E as coisas começaram a acontecer de uma maneira mais rápida para mim. E eu lembro que, 11 meses depois de eu começar esse negócio, eu tinha 19 anos de idade, eu já ganhava mais do que médico dentro desse processo de negócios. E a gente começou a escalar, escalar, escalar. E Reinaldo, você sabe disso, né? Ao longo desse processo a gente produziu aí em torno de 400 milhões de reais em vendas de produto para emagrecer de porta em porta, com a equipe em si. Então, uma coisa que eu me formei dentro desse negócio, né? Eu aprendi a desenvolver. Assim como o, o processo de vendas, né? a maioria das pessoas elas querem começar no processo de vendas como uma renda extra. E elas tratam isso como um bico, como uma renda extra. E se você trabalha nisso como renda extra, você vai ganhar dinheiro de renda extra. Mas se você se dedica a fazer isso realmente para valer e como negócio, você começa a ganhar dinheiro de negócio. Exatamente, Jordani. E o que, que é importante as pessoas terem a consciência que tudo na vida são vendas. O médico ele está vendendo, o advogado ele está vendendo. Se você. Não souber vender, se vender, vender a sua imagem, a sua ideia, o seu produto, você está fadado ao fracasso em qualquer área que você for atuar. Porque eu conheço médicos, ô Jordano, que estão muito bem, porque sabem fazer um brand, um marketing da sua clínica. E tem médicos, que não, não tem como o médico estar tá mal, porque se o cara for dedicado, Sim. ele pega um monte de plantão e vai tirar aí uns 8, 10, 12 mil por mês. Mas que está sobrevivendo, assim, levando a carreira. Então tudo na vida são vendas. E outra coisa que eu queria te perguntar. Pô, você panfletava, você fazia acontecer. Quando você forma uma equipe, você acha que é importante o líder ele dar o exemplo assim, de ir à frente, fazendo para poder treinar o liderado? Total. É a frase que a gente sempre fala. Ação massiva, resultados massivos. E quando você tem uma equipe, a sua equipe sempre será um percentual abaixo de você. Não tem como. Então, se você está andando, eles estão dormindo. Se você está correndo, eles estão andando. Se você está voando, eles estão correndo. Então, eles sempre vão meta modelar você. E essa é a grande chave de sucesso, né? O líder tem que estar tá ali dando as caras e fazendo acontecer. E a maioria dos números é o líder quem tem que fazer. Isso puxa a equipe, né, Reinaldo? Jordano, vamos falar um pouquinho sobre equipe. Como contratar, como montar uma equipe? O que, que você analisa? Quais características que você olha numa contratação? Vamos lá, eu acho que, Reinaldo, aí vem muitas coisas assim. A pessoa quer trabalhar no mercado de vendas, muitas pessoas não performam porque acha que são tímidas. Né? E timidez, eu, te eu tenho timidez, você tem, a gente se conhece, mas a pergunta é: quem é maior? A sua timidez ou a sua vontade de vencer? Lembrando que nós nascemos as pessoas mais sem vergonha do mundo. Você nasceu pelado, careca, banguela e rindo para todo mundo. E timidez foi algo que você colocou dentro da sua cabeça ao longo do tempo. Então é você, com a ajuda de profissionais, que tem que tirar. Então você tem que ir pra cima realmente. E eu gosto de trabalhar com pessoas cruas. Eu gosto de formar a pessoa. Porque aí eu consigo é, formá-la do jeito que eu quero, moldá-la. Mas quais são as atitudes? O vendedor tem que ter resiliência, né? Porque não é uma coisa fácil, é uma coisa do dia a dia. Você vai ouvir muito não, você vai ouvir mais não do que garçom, garçom de churrascaria. O cara tá passando: não, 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 não. E como dizia o nosso mestre Jim Rohn, depois do último, não vem o primeiro sim. Né? E as pessoas desistem muito facilmente no início. É, então, o que, que um bom é, vendedor ou uma área comercial tem que ter? primeiro lugar, lealdade com aquilo que ele está fazendo. Né? A pessoa tem que comprar aquilo que está fazendo, né? aquilo que está vendendo. Se nem você utiliza ou compra aquele produto, como que outra pessoa vai confiar nisso? Então, são algumas características que eu observo muito bem, não só característica técnica. Você falou de resiliência. Como criar resiliência? Aí é a sua visão de futuro e o que que você vê aonde aquele negócio vai te levar que volta naquela nossa colocação. Às vezes o vendedor está ali preocupado com a rendinha extra e ele vai fazer isso. E aquele cara que vê como escalar aquele modelo de negócios e vê um crescimento futuro, ele vai se dedicar full time para aquilo, ele Vai dormir de sapato, como a gente fala, e fazer a coisa acontecer. Porque ele está vendo que ali ele pode realmente mudar de vida e fazer a coisa acontecer. Então, a resiliência, a lealdade, comprar o produto que vende, entender muito sobre o produto que vende, estudar. Essa é outra coisa. As pessoas entram nesse ramo e querem fazer meia-boca. E poucos são aquelas pessoas que se tornam profissionais disso. Assim como você falou, tudo na vida são vendas. Né? E aí, você comentou sobre o médico, eu te faço a pergunta: você conhece algum médico que ficou rico sendo médico? Não. Você não conhece. Eu conheço não. donos de hospital, Exatamente. de Exatamente. Então, são médicos que empresariaram a atividade, montaram uma grande equipe de vendas e hoje são multimilionários. Então, tudo na vida é assim. Para qualquer coisa que você vai fazer, você tem que saber se vender. Até para pedir emprego, você tem que se vender. Você tem que estar bem vestido, você tem que investir em currículo, distribuir, por aí vai, né? Não, é show de bola. Agora me fala uma coisa: uma coisa é você contratar. Outra coisa é você manter a equipe motivada. Quem tem uma equipe, os caras estão um pouco desmotivados, você vê que a pessoa tem potencial, tá ali. Quais técnicas que você usava na sua rede ou usa até hoje para poder motivar e manter a equipe motivada? Eu costumo dizer que tem que ser um, um mix de motivação e visão de futuro. Por quê? Se a pessoa vai num show bacana, quantos? Quantos dias você se mantém animado após esse show? Motivado? Um, dois dias. E assim é qualquer coisa de motivação. Depois que vo você sai motivado de uma palestra, de um encontro, mas se você não tiver um plano a ser seguido, ações práticas para fazer a coisa acontecer, você não vai muito longe. Né? Então, a primeira coisa é treinar muito bem seu time e fazer um processo de acompanhamento em cima disso e vender uma visão de futuro clara com essa pessoa. Por que, que essa pessoa vai se dedicar mais? Porque ela vai ter resultados maiores. Então, sempre trabalhar o que A dedicação da pessoa aliada aonde ela quer chegar. Show de bola, Jordano. E hoje, o Jordano ele é o nosso diretor aqui da Zanon Expand, que fica aqui em Alphaville, São Paulo. E eu queria que você falasse um pouco, Jordano, o que, que é a Zanon Expand, o que, que a Zanon Expand faz... Fala um pouquinho disso daí pra gente. Vamos lá. A Zanon Expand hoje é uma das nossas principais empresas. né? E o que, que nós fazemos? Nós fazemos tanto a formatação como a expansão de rede de franquia. Então, você que tem um negócio de sucesso validado e quer transformá-lo em franquia, nós fazemos todo o processo de documentação para transformar o seu negócio em uma rede de franquia. Isso chama-se formatação. Além disso, nós também fazemos a expansão, que é aquela pessoa que já tem a franquia formatada, tá tudo bonitinho, legalizado, só que ele não quer mexer com time comercial ou ele não. Não se desenvolve muito bem com isso, nós entramos de parceiro com essa empresa e nós fazemos essa expansão. Nós expandimos a rede dele para todo o Brasil. Então nós formatamos o seu negócio, caso ele, caso ele ainda não seja franquia, transformamos ele em franquia e nós fazemos a ampliação da sua rede, a expansão do seu processo de negócios. Show de bola. Agora fala um pouquinho sobre quais são os benefícios de uma pessoa que tem um negócio e quer transformar ele em franquia. Quais são os benefícios da pessoa transformar o negócio dela numa franquia? Vamos lá, a primeira coisa é escala. Né? Você consegue crescer com o dinheiro dos outros. Né? Uma coisa é você ter inúmeras lojas próprias. Primeiro, você vai ter que ter um investimento altíssimo, um controle sobre isso altíssimo, muitos profissionais de campo. Quando você se transforma em franquia, você está vendendo o seu know-how para uma outra pessoa. A outra pessoa vai abrir um negócio e está te pagando por causa disso para usar a sua marca. Então, você consegue escalar com a habilidade e o dinheiro de outras pessoas. A escala é muito mais rápido, né? Show de bola. E se a gente parar para analisar, né, Jordano, todas as grandes empresas, grandes marcas, se você olhar em Magazine Luiza, Pão de Açúcar, McDonald's, Apple, até mesmo o Tony Robbins, que é um treinador, é um coach, né? o coach dos coaches, o treinador dos treinadores, eles encontraram uma maneira de escalar o seu negócio. Então, você tem, é o que você falou, você tem duas maneiras para você poder escalar. Ou você sai montando lojas próprias, você vai precisar aí de alguns milhões de reais, centenas de milhões, dependendo do tamanho dessa rede, ou você pode transformar aí é, o seu negócio aí em franquia. Agora é o seguinte: quem está assistindo a gente, Jordano, Quer saber mais? Pô, tem um negócio. Eu quero saber se esse meu negócio ele é ou não é franqueável. A gente faz essa análise para ele também? Sim, sim. A gente faz toda a análise, né? Então, inúmeras, inúmeras reuniões para analisar que ponto que está o negócio dessa pessoa, se realmente é o momento dele se tornar franquia ou não, o que mais ele precisa evoluir para se tornar uma franquia. Então, não é simplesmente ter um negócio e transformá-lo em franquia, né? A gente é muito responsável quanto a isso, então. O negócio tem que ser franqueável. Tem que ter ali um quê de sucesso dentro do negócio. Né? E aí a gente transforma esse negócio em franquia. Cara, eu vou fazer um negócio diferente aqui para a minha audiência, Bora. Jordano. É, você que tem um negócio aí que você está começando, ainda você nem está ganhando dinheiro com esse negócio, ele não está preparado para ser uma franquia. Primeiro você precisa validar. Né? O que é validar um negócio? Validar um negócio é você estar ganhando dinheiro com o seu negócio. Pô, meu negócio é rentável, dá dinheiro, pô, então. A possibilidade de transformar em franquia, porque o primeiro pré-requisito para você franquear qualquer negócio é dar resultado. Porque não tem como você vender algo que não dá resultado. Então, vou fazer um negócio para nossa audiência, uma consultoria gratuita para você que está nos assistindo aí e você tem dúvida se o seu negócio é franqueável ou não. Vou já dar uma dica aqui, ó. Se o seu negócio dá dinheiro, é rentável, você já ganha dinheiro com ele. Então, aqui na descrição do vídeo vai ter um link, você vai clicar, vai preencher um formulário. E nós, das Anon Expand, o Jordano, vai fazer uma consultoria gratuita. Que se a gente fosse cobrar, a gente cobraria aqui alguns milhares de reais para poder fazer essa consultoria. Mas como você me acompanha aqui nos Anoncast, no meu canal do YouTube, eu vou fazer é, esse desafio aí. Quer saber se o negócio é franqueável? Aí na descrição tem o um link, clica lá, 100% gratuito, sem custo nenhum, para a gente poder avaliar o seu negócio. Maravilha, eu só acho importante o que você mencionou de dois critérios, né? O negócio tem que dar dinheiro, uhum. OK? E tem que ser ensinável. Você consegue ensinar esse processo para uma outra pessoa? Se dá dinheiro, você consegue duplicar. E se inscreva aí no link que a gente vai te apoiar. Ou se você isso. já tem um negócio que já é franquia e tá com dificuldade para escalar, cara, eu não tô conseguindo crescer, não tô conseguindo vender franquia, Preencha aí no link também. Que a gente vai fazer uma consultoria gratuita e conforme for, a gente traz a sua marca aqui para a baroeria aqui em Alphaville, coloca na zona expande para turbinar e crescer o seu negócio. Mas vamos voltar a falar de vendas agora, Jordan. Vamos falar o seguinte: se você pudesse listar aí quais são as três principais qualidades de um vendedor, o que, que você diria? Cara, eu acho que não são nem três qualidades, Reinaldo. O vendedor ele tem inúmeras qualidades que ele desenvolve ao longo do processo. Então, ele tem que ter, em primeiro lugar, vontade de ganhar dinheiro. Porque vendas é resultado. Você vai ganhar percentual sobre a sua produção. Então, em primeiro lugar, você tem que ter vontade. Sangue no olho, faca nos dentes, conforme a gente fala. Então, é vontade de crescer, vontade de sair de onde você está. Você tem que ser ensinável, né? Por quê? Porque eu vou te ensinar um processo e se você segue esse processo, você vai ter resultados. Né? Então, é vontade, né? resiliência, ser ensinável... E realmente fazer os números. A gente sempre fala, né? Faça os números que os números fazem, fa fazem você. Então você tem que ter o quê? Você tem que ser ensinado, você tem que ter vontade de crescer e fazer os números que você se propõe a fazer. Ponto. Basicamente é isso. O resto você aprende no meio do caminho. Jordano, quem tem uma pequena rede aí de franquias com duas, três unidades, o cara tá ali patinando, não tá conseguindo escalar. Quais indicadores ele precisa olhar? Como que ele pode fazer para melhorar o resultado do negócio dele? É muito simples. Eu acho que a pessoa tem que analisar. Qual é o core business do seu negócio? O que que dá dinheiro no seu negócio? E você tem que focar naquilo. Qual é o maior sucesso de uma rede de franquias, Reinaldo? É quando o mesmo franqueado compra a segunda unidade ou mais. Por quê? Ele tem relacionamento com você... Bom, senão ele não compraria e ele está ganhando dinheiro, senão ele vai abrir uma outra unidade. E você tem que focar nisso, na boa implantação. E quando você quer fazer comercialização de franquia, não adianta você querer abraçar o mundo, você tem que focar naquilo que você é bom e trazer parceiros comerciais que são especialistas em expansão de franquia para jogar o seu negócio a nível nacional. Então é igual quando você, por exemplo, está com dor de barriga, você vai procurar quem? Um dentista? Não, você vai procurar um médico. Você tem uma rede de franquias, você está com problema de escala, você quer crescer vender mais, você vai procurar quem? Profissionais que trabalham com isso. E nós do Grupo Zanon, né, nós somos a maior hold de franquias hoje do Brasil com mais de 3 mil unidades. Então a gente sabe o que a gente está fazendo e a gente pode ajudar é, essas redes. E na tua visão, você acredita que existe algum segmento que não pode ser franqueado? Eu acredito que todos os segmentos podem ser franqueados, né? Você só tem que tomar cuidado quando o negócio depende exclusivamente de você e da sua imagem. Aí você tem que fazer algumas adaptações e aí aquela coisa: o negócio tem que dar dinheiro, né? tem que ser replicável, você tem que conseguir ensinar uma outra pessoa a fazer aquilo. Não pode ser uma coisa que depende 100% de você, porque daí você não consegue, você não tem braço para ter tanta escala. Ô, Jordano, então vamos bora fazer um passo a passo aqui na tua visão, passo número um para saber se o negócio é franqueável ou não. Passo número um é esse negócio ser replicável. Eu consigo ensinar uma outra pessoa a fazer esse produto ou esse serviço que eu faço. E aqui vem um adendo, né? Tem muitos profissionais que acham que ele é a última bolacha do pacote. Ele não consegue, só ele consegue fazer aquilo. E é para isso que serve as a não também. Nós fazemos uma análise e eu consigo te mostrar que isso, por mais que você acha que é único, criando alguns métodos e processos você consegue deixar isso replicável. A segunda coisa é o negócio da dinheiro, uhum. porque é uma cópia. Se você uhum. não ganha dinheiro, como que outra pessoa vai ganhar? Não tem jeito, uhum. não é verdade. E a terceira que eu acho que é importantíssimo também para você que está assistindo a gente, você está preparado para lidar com pessoas, porque franquear um negócio você vai ter um monte de sócios do teu negócio e às vezes a pessoa não quer isso não está disposta a isso a lidar com pessoas então esteja preparado para lidar aí com centenas e milhares de pessoas que no nosso caso hoje são mais de 3 mil franqueados então você tem que estar disposto a isso exatamente Jordano para quem tem um negócio próprio na sua visão é melhor abrir um negócio próprio duas três dez lojas ou franquear o um negócio isso é, é muito relativo, né, Reinaldo? Depende da capacidade de investimento da outra pessoa, depende do time da outra pessoa. Porque para abrir lojas próprias, você vai ter que ter muito dinheiro, você vai ter que ter um time, um operacional gigantesco para tomar conta disso. E a pergunta que a gente sempre faz é: você prefere 10% de um negócio gigantesco ou 100% de um pequeno negócio? É justamente isso que você faz na franquia. Você cresce com o dinheiro dos outros, você passa parte do recurso para essas pessoas, só que você cresce com muito mais escala. Perfeito, cara. É, você colocou bem. Eu prefiro ter 1% de um negócio bilionário do que ter 100% de um negócio milionário. Exatamente. Você prefere ter 100% do seu próprio esforço ou 1% do esforço de 100 pessoas? Com certeza, né? 1% do esforço de 100 pessoas. Jordano. E para a gente finalizar, eu vou te fazer aqui três perguntas. Papum. Um vendedor. Reinaldo Zanon, oh, meu... meu grande amigo e irmão. Isso é uma coisa engraçada, né? Porque na vida a gente acha que mentores têm que ser pessoas mais velhas que a gente. Né? E, Reinaldo, a gente tem a mesma idade. Lá no passado eu te ajudei bastante e hoje nós estamos em mesa contrária. Você hoje é o meu mentor dentro do processo de vendas e de franquia. Então, isso é muito gratificante. Você não tem que buscar mentores que sejam mais velhos que você. Você tem que buscar mentores que tenham resultados maiores do que você naquela área que você quer se dedicar. Pô, meu honra é minha aí, cara. Fiquei feliz de, de escutar isso aí de você, cara. Estamos juntos há tantos anos aí na estrada, né? E Jordano, é uma franquia, cara, uma franquia. Cara, hoje tem vários segmentos, a gente tem várias franquias dentro do grupo também, só que eu acho que uma que tem se destacado muito e tem uma longevidade imensa é a SEG Energy, porque o mundo hoje está caminhando para uma energia mais limpa, é um mundo mais sustentável, e a SEG Energy é justamente isso. Né, você levar uma energia mais sustentável a todas as casas e faturando alto com isso. É uma franquia que deixa muito faturamento no bolso. Qualquer projeto vai te dar um faturamento altíssimo. E é uma coisa que todo mundo necessita. O mundo está buscando energia sustentável e energia limpa. E você tem isso para vender e faturar altamente. E para finalizar, uma meta? A meta é muito simples. Aqui dentro das Anões Expand a gente quer ter 10. Franquias desenvolvendo muito bem, além dessas que nós já temos, e chegar a mil franquias em funcionamento dentro do Brasil nos próximos anos. Show de bola, cara. Foi uma honra te receber aqui. Vamos para cima, tamo junto. Valeu, Partiu. Reinaldo. Prazer é todo meu ter falado aqui com a sua audiência e tamo junto, como sempre, Para cima. Meu...